Atenção, Brasil! Vem ela aí, correu pra bola, Rodrigo, bate pro gol, lá dentro! Gol! Cachorrão! Rodrigo! O Torpedo Mano! Um pancadão vazando a barreira! Passando pelo David! Fundo do gol! Assina, Capita! Assina que o gol é seu! Olha aí a jogada na frente, Fabinho tocou, pintou o gol de empate! Lá dentro! Gol! Do Campo Mourão, Luiz Fernando com gol aberto, jogou pro fundo do gol de Jaelson, joga pra rede. O alemão entregou pra ele e falou: faz, meu garoto. E o de Jaelson jogou pro gol. Tá tudo igual de novo. Um pro Sorocaba, um para o Campo Mourão de Jaelson. Assina. Assina que o gol é seu. Hashtag Futsal do Sport TV. Fala comigo, Brasil. Já botou na frente, olha o Léo. Lá dentro. Gol do Cachorrão. Do Sorocaba. Do garoto Leozinho. Um totozinho pra tirar do David. Veja de novo, ó. Pimba, perna esquerda na bola, vai entrando mansamente, com requinte de crueldade, joga pro gol, voltou no alemão, cruzamento pro Sinuê, reposição de bola veloz, olha o Pet, pode matar o jogo, lá dentro, gol! Sorocaba! É o Pet! Marca o terceiro, joga pra rede! 3-1 pro Sorocaba! Reposição incrível! E o Pet arruma com gol aberto! 3 pro Cachorro! 1 pro Campo Mourão! Assina! É o Pet!